Oi, oi, uma belíssima peça de decoração, sucesso de vendas. Esses pássaros em aço carbono, uma peça linda que valoriza o ambiente. A artista Patrícia Barros, uma artista muito talentosa e premiada. A Afeto Presentes é uma ótima loja para fazer compras, um ótimo atendimento, ambiente acolhedor. Deixe o seu like, comente e compartilhe. Tchauzinho!